Sejam bem-vindos ao canal. O assunto de hoje é sobre Magia ou Mágica. A magia é uma forma de entretenimento e expressão artística que busca criar ilusões e surpreender o público por meio de truques aparentemente inexplicáveis. Essa prática remonta a séculos e é encontrada em diversas culturas ao redor do mundo. Aqui estão alguns aspectos importantes relacionados à magia: ilusionismo e habilidade técnica. Os mágicos muitas vezes realizam truques que desafiam as leis da física, dando a impressão de que algo impossível está acontecendo. Isso envolve habilidades técnicas, destreza manual e uma compreensão profunda da psicologia humana. Arte da Performance: A magia é uma forma de arte da performance. Os mágicos não apenas executam truques, mas também contam histórias, criam personagens e envolvem o público em uma experiência única. Variedade de Truques Existem muitos tipos de truques de magia, incluindo adivinhação, levitação, transformação, escapismo e muito mais. Cada tipo de truque tem sua própria técnica e apelo específico. História e tradição: A magia tem uma rica história que remonta a civilizações antigas. Desde mágicos das cortes reais até artistas contemporâneos, a prática da magia evoluiu ao longo do tempo. Elemento de surpresa: Um dos aspectos fundamentais da magia é o elemento surpresa. Os mágicos jogam com as expectativas do público, criando momentos que desafiam a lógica e causam admiração. Psicologia e Engajamento: Os mágicos frequentemente utilizam princípios psicológicos para direcionar a atenção do público e manipular as percepções. O engajamento ativo do espectador é crucial para o sucesso de muitos truques. Mágicos famosos. Ao longo da história, houve mágicos famosos que deixaram um impacto duradouro na arte da magia, como Oudini, David Copperfield, Dinamo, e muitos outros. Magia contemporânea. Hoje, a magia continua a evoluir com novos truques, tecnologias e estilos. Shows de mágica ao vivo, programas de televisão e vídeos online mantêm viva a tradição mágica. Ética e código de conduta. Muitos mágicos aderem a um código de conduta ética, que inclui o respeito pela arte da magia, não revelando segredos e garantindo uma experiência positiva para o público. A magia, em última instância, é uma forma de arte que transcende a lógica e permite que as pessoas escapem da realidade por um breve momento, experimentando a maravilha e a surpresa. O surgimento da mágica. A arte da magia tem uma longa e fascinante história, com suas origens perdidas nas brumas do tempo. A prática da magia como forma de entretenimento e expressão artística remonta a civilizações antigas e está presente em diversas culturas ao redor do mundo. Aqui estão alguns marcos históricos relevantes na história da magia. Civilizações Antigas Registros históricos sugerem que truques de magia eram realizados em civilizações antigas, como o Egito e a Grécia. Os magos dessas épocas frequentemente misturavam elementos de magia com rituais religiosos e práticas esotéricas. Idade Média e Renascimento. Durante a Idade Média e o Renascimento na Europa, surgiram artistas conhecidos como ilusionistas de rua. Eles realizavam truques de rua e de palco, muitas vezes incorporando elementos teatrais às suas apresentações. Renascimento e ilusionismo nas cortes reais. No Renascimento, a magia começou a se tornar popular nas cortes reais da Europa, com mágicos realizando truques para entreter reis e nobres. Isso levou ao desenvolvimento de truques mais elaborados e à formação de uma classe de mágicos profissionais. Século XIX O século XIX foi uma era dourada para a magia. Mágicos notáveis, como Jean Eugène Robert-Houdin na França, desempenharam papéis cruciais no desenvolvimento da magia moderna, afastando-a de suas raízes supersticiosas e aproximando-a da forma de entretenimento que conhecemos hoje. Houdini e o século XX. Nye, um ilusionista e escapista notável, ganhou fama no início do século XX. Ele era conhecido por suas incríveis fugas de correntes e caixas, contribuindo para a popularização da magia em todo o mundo era contemporânea. A magia continuou a evoluir ao longo do século 20 e 21, com o surgimento de novas técnicas, estilos e tecnologias. Mágicos como David Copperfield e Dinamo trouxeram a magia para a televisão e grandes palcos, alcançando audiências globais. A magia, em suas diversas formas, continua a ser uma forma vibrante de entretenimento que cativa e surpreende as pessoas. Suas raízes históricas são profundas e multifacetadas, refletindo a capacidade humana de buscar o extraordinário e o misterioso. No dia 31 de janeiro de cada ano é comemorado o Dia Mundial dos Mágicos. Nos cinemas foram feitos vários filmes de mágicos e magias. Espero que tenham gostado de conhecer sobre este assunto de truques e ilusões surreais. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.